Fala galera do canal, tudo bom com vocês? O Vasco anunciou o seu primeiro reforço para a temporada de 2024. Trata-se do zagueiro João Vitor. O atleta pertencia ao Benfica de Portugal e chegou por definitivo no Cruz Maltino, com vínculo de 5 anos. O gigante da colina vai pagar cerca de 6 milhões de euros, 32 milhões de reais na cotação atual, para o clube português. Porém, o valor da operação pode chegar aos 8 milhões de euros, conforme cláusulas previstas no contrato. O pagamento do zagueiro será parcelado em 3 vezes. Esta é a primeira contratação da era Alexandre Matos. O dirigente conduziu as conversas com o Benfica junto do agente do atleta Paulo Pitombeira. O investimento sinaliza a força do clube na janela de transferências, tentando visar uma nova era. João Vitor foi revelado pelo Corinthians, mas se destacou no Atlético Goianiense, onde esteve emprestado em 2020. Depois, retornou para o clube paulista e acabou sendo titular em 2021 e no início de 2022. Com o bom desempenho, acabou sendo vendido ao Benfica. Em Portugal, o zagueiro pouco atuou, fazendo apenas 5 jogos. O atleta é considerado um ótimo reforço para a zaga do Vasco. Os torcedores estão bastante empolgados com a nova contratação. O zagueiro deve brigar por uma vaga no time. O Cruz Maltino segue atento ao mercado e mira mais alguns reforços. Com a chegada do Alexandre Matos, o Alvinegro traça os objetivos para a próxima temporada. Bom galera, essa foi a notícia, espero que tenham gostado. Vou ficando por aqui, deixe seu like, inscreva-se e comente aqui o que achou. When I'm lost, yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience, one day at a time.